ganhar domingo, Taça Portugal e borracheira, cara. I want to go to the Taça Portugal. Já trago a faca e o caralho, a pistola. Era o melhor posto que havia. Caramona! Mr. James, how are you, sir? I'm fine. The last one, the last dance. The last dance. Yeah. Olha, Boris.
Happy birthday to you.
My name is Agotzão e vamos a tudo bem. Disse-vos sempre isto que acabava rápido. Claro. Opa. Pores, claro, né? Não, Agotzão. My name is Agotzão. Saúde a life. Saúde a todos e obrigado a todos que contribuíram para isto. Happy retirement!